Razor? Rider? Laser? Você quis dizer... Razor Cast. Meu nome é Garden Luiz Felipe Garden e eu sempre preferi Bomba Pet ao Brazucas. Meu nome é Matheus, Matheus de verdade, Brazucas foi bom, mas Bomba Pet formou caráter. Eu sou Pedrão, Pedro Henrique Pedrão, e Bomba Pet é melhor que FIFA. 100% atualizado, é ruim de aturar, Bomba Pet virou moda, todo mundo quer jogar. Sejam muito bem-vindos, meus amigos, estamos aqui para mais um podcast da Razer Brasil, o nosso grandíssimo e queridíssimo Razercast, e dessa vez... Vamos falar daquele jogo que marcou gerações, porque foi mais de uma, e que moldou muito do amor do brasileiro por videogames. Estou falando, obviamente, aqui do nosso querido Bomba Pet. Ô, Mateuzinho, tem um motivo pra gente estar falando do Bomba Pet, não tem? Com certeza. Por quê? No dia 16 de fevereiro vai rolar o Campeonato Razer Metro de Bomba Pet, vai ser ao vivo, vai estar 100% atualizado, vai ser ruim de aturar e ainda tem apoio da Geomatrix, que é a desenvolvedora do próprio Bomba Pet. Ou seja, a galera vai poder acompanhar na Twitch e vai ser jogado pela Twitch, inclusive, esse campeonato, pelo Twitch Plays. A galera vai dar o comando no chat. Então a TV Maresol, o Netflix, a Rede Metro tá de parabéns em promover esse esporte virtual. Sem dúvidas, a agência primeiro de checagem de fatos também, né? A agência de checagem de fatos, a pré-cheque, confirmou a veracidade desse evento. Então, dia 16 de fevereiro, não percam, vai rolar na Twitch da Netflix Brasil. Netflix vai, vai ser inacreditável, porque não vai ser um evento que apenas vai acontecer largado. Não, ele vai contar ali com os comentários de pessoas incríveis aí da nossa comunidade brasileira de futebol, como é o caso do Lepé. Exatamente, o Pelé do multiverso, o Lepé, vai estar presente, assim como o DJ Vanderlei, Leonardo Delianes, eu não conheço ainda, mas estou muito ansioso, Marion, Sérgio Cortella e vários outros nomes importantes, Vaches, quem sabe até o Bola do Pânico também não participe. Tudo isso acontecendo lá na Arena Jaré, que é um dos animais aí que apenas a agência de checagem de fatos mais importante da internet brasileira conseguiu comprovar a existência. A arena está em obras, mas quem sabe a gente consegue fazer isso aí. O prêmio vai ser um headset Razer Kraken X-Lite, que chegou recentemente no Brasil e, galera, tá disponível em todas as lojas. Inclusive, tá em promoção numa dessas aí. A gente vai falar até o fim da transmissão onde que tá, hein? Pra vocês poderem comprar esse headset maravilhoso. Mas então, cara, é muito engraçado a gente falar de Bomba Pet aqui no Brasil, porque, inclusive, eu tava conversando recentemente que boa parte da paixão do brasileiro por videogame foi construída na base da pirataria, seja ela regulamentada ou não, porque, por exemplo, o Super Nintendo chegou no Brasil e para muitas casas ele não foi como o Super Nintendo, ele foi como Phantom System, que era uma versão ali... Como é que eu posso dizer? Tem um nome para isso, não tem, Pedrão? Não é port, é... Bootleg. É port, bootleg. Ele foi lançado. É port, quando você pega o console e você meio que republica ele. Eu esqueci o nome que se dá pra isso, tem um nome específico. Mas publica foi... oficialmente. Oi? Oficialmente? Não? Oficialmente. Que nem o próprio Dynavision. Então, que nada mais era do que um Nintendinho 8-bit, que também era comercializado aí pela Dynacom aqui no Brasil. Outra coisa também muito bacana é que o próprio Super Nintendo já tinha as suas próprias versões do Bomba Pet, né? Óbvio que sem o 100% atualizado que só a internet possibilitou mais pra frente. Mas também tinha o Campeonato Brasileiro. Tu jogou muito, não jogou, Pedrão? Joguei bastante. Na verdade, não era o Bomba Pet. Eu não sei qual era a versão, na verdade. Mas eu lembro que na abertura, que eles pegaram um port do International Superstar Soccer Deluxe e transformaram em Ronaldinho 97. Né? Então era uma parada meio espanhola ali, não sei, talvez ticana, não tenho agora a noção da região exata. E cara, era perfeito o jogo, tinha ali tudo atualizado no ano de 97/96 ali, né? E eu joguei demais, cara, demais. Então esse port ele era realmente feito por um uruguaio. Isso aqui é o mais engraçado, né? A gente já falou disso, eu acho que num podcast passado. Mas é sempre bom lembrar. Mas fala, Matheus. Lá pra 2001, mais ou menos, eu lembro que eu jogava no PlayStation 1 já, uma versão modificada do Winning Eleven.
Eu acho que era o Brazucas, mas não tenho certeza. PS1? No PS1. E eu lembro que... Era Brazucas. Eu acho que não era Brazucas. Eu também joguei uma, mas eu acho que não era Brazucas, não. Era só, tipo... Era Campeonato Brasileiro e era um cara com uma voz de fumante que narrava. Era muito engraçado. O que eu lembro é que na abertura tocava o hino de todos os times do Brasil. Assim, os principais, claro, né? Da Série A e tal. E aí, na época, eu não tinha o que fazer. Era uma criança com muito tempo de sobra, com uma cabeça completamente vazia pra decorar tudo. E eu despendia meu tempo pra decorar os hinos de times brasileiros. Era uma coisa, assim, maravilhosa, super inútil, porque eu torcia pra um único só. Na época, era o Corinthians. Você era corintiano? Eu era. Mas por força, por pressão social dos outros. Você não morava em Santos? Que pressão morava social? Em Santos. Agora, então, agora eu torço pro Santos. Depois que eu me livrei dessas amarras, dessas pessoas... Me obriga. Seguindo aqui, ó, informações sobre o nosso International Superstar Soccer, que virou o Ronaldinho Soccer, Ronaldinho 97, como o próprio Pedrão já falou, e o Campeonato Brasileiro. Ele foi feito por um peruano, Lobsang Alvites, que criava portes aí desses jogos. Ele basicamente pegava ali o jogo original e modificava e trazia grandes times como Flamengo, Guarani. E trazia, inclusive, jogadores brasileiros, como o próprio Romário, como o próprio Adalberto, como o próprio Ronaldinho. Então, era bastante legal. Ele era meio que a forma que se tinha naquela época de você fazer versões, né, do seu jogo. Como que você não tinha, às vezes, a possibilidade de programar um jogo do zero, fazer tudo da forma oficial, então você pegava e pirateava mesmo, e era o jeito. E, basicamente, ali, né, Pedrão, foi onde começou... O que eventualmente se tornaria ali o Bomba Patch, né? Aquela primeira ideia de, dá pra pegar um jogo e fazer a versão que a gente quer, né? Exatamente, Garden. Eu lembro muito bem que nessa época existiam duas maneiras de você jogar os jogos atuais, teoricamente, né? Um era pela locadora e o outro era pirataria. E chegou um momento que a galera... queria tantos jogos atualizados, tipo Brasileirão, Série A e tal, essas coisas, que antes de chegar na pirataria, os mods de jogos de futebol, eles foram entregues nas locadoras. Tipo, o cara ia lá, pegava o jogo de futebol, seja lá ele o FIFA ou o PES, modificava e entregava na locadora. Ó, esse aqui é um patch atualizado com todos os jogos... com todos os times nacionais e tudo mais, porque na época, né, as empresas não olhavam pro Brasil com os olhos comerciais. Então, tipo, dane-se, era a divisão inglesa, a divisão espanhola, Copa do Mundo, e pro Brasil não chegava nenhum time brasileiro, né, com exceto a seleção brasileira. Então os caras faziam uns portes já na locadora. Eu lembro que eu alugava direto isso pra jogar, fazer uns campeonatinhos no prédio lá onde eu morava. E realmente chegou um momento que isso começou a ser necessário, né? Óbvio que assim, a gente tem que lembrar que o mundo do futebol, ele sofre mudanças constantes. Então você tem ali momentos de grandes mudanças nos times, ou às vezes um momento de uma mudança pontual de escalação. Um jogador reserva, ele passa a assumir a posição de titular, ou posteriormente sai, reformulações no elenco, etc. E muitas vezes um lançamento anual de futebol não consegue acompanhar isso. No mercado internacional isso faz até um certo sentido, mas no mercado nacional não. Não, é totalmente desatualizado, assim, eles demoram demais para lançar e quando lançam já mudou tudo a escalação. Por exemplo, quando o FIFA foi lançar o update para a Copa 2018, a EA Games colocou Jeromel, quer dizer, não entrou Jeromel, colocou Hulk, colocou Gabriel Paulista, sendo que eles não estavam na escalação oficial da Copa do Mundo. O problema é que eles começaram a pegar essa escalação na época do Dunga ainda, sabe? E, tipo, já tava com o Tite lá, já tinha feito uma outra escalação, mas eles não conseguiram lançar atualizado. Obviamente, que a galera da Geomatrix fez, lançou o Bomba Patch 100% atualizado com a escalação correta. Então, assim... Se tem uma instituição que funciona no Brasil e no mundo, é a Bomba Patch, é a Geomatrix. Outra coisa que a gente pode pensar, acho que o Pedrão vai concordar aí comigo, é que no momento que você... Basicamente, o que a pirataria fez, ela foi cortando alguns pontos em que as distribuidoras oficiais sofriam. Em que ela podia modificar o mesmo jogo diversas vezes e relançar e revender por um preço módico, né? E conseguir, assim, manter as atualizações constantes numa época que no PS2 isso não acontecia, né? Hoje você tem patches que as empresas lançam
com modificações no elenco, etc. Mas naquela época não tinha isso. E a Geomatrix trouxe algo que o Brasil queria muito. Fora outras... Velho, tinha tanta coisa louca no Bomba Pet. É, a loucura é que assim, tipo, você... É, na época do que estourou o Bomba Pet era PlayStation 2, né? Então, é, não se tinha uma internet boa pra... Pros, e tipo, também uma preocupação em atualização do jogo. Então, o Bomba Pet, os caras eram malucos. Porque, tipo, eles lançavam Bomba Pet, sei lá, 10 é, no primeiro quarter do ano e o Bomba Pet 12 já no segundo quarter, na loucura, assim, tinha sabe? O eu lembro quando eu acompanhei, foi ali entre o 3 e o 4. Foi quando eu comecei a acompanhar avidamente. E era, tipo, 3, 3.1, 3.2, 3.3. E, basicamente, assim, passava uma, duas semanas, já tinha um novo Bomba Pet. Peraí, você falou que acompanhava do 3? Isso, no 3. Tu sabe qual Bomba Pet está? Qual versão não, está? Não, não faço a menor ideia. Tu imagina, tu não faz a menor ideia. Ah, 30, você, talvez? 80. 81. Caraca! Cara, isso é ridículo. 81, eu acho que é a única empresa, a Geomatrix, sei lá. Eu acho que é a única empresa que ainda produz jogos pro PlayStation 2. É, né, PlayStation 2, e aí, graças a Deus, apareceu aí a pirataria pro 360 consoles, também. Né? Então eles conseguem piratear pro 360 e manter o Bomba Patch 100% atualizado em novas plataformas. Cara, e o lance do Bomba Patch é que não, assim... O início não era pra ter essa escala nacional igual teve, porque era uma Copa que rolava em Mojimirim, uma cidadezinha no interior de São Paulo, pra quem não conhece, e basicamente era uma Copa, um torneio local tão complexo que ele durava 7 meses. E aí, assim, tinham etapas toda semana, e aí o vencedor tomava uma bomba lá, que eles falavam que tipo, o público ia sujar o maluco com farinha, iogurte, Nescau, tacava no vencedor a famosa bomba, e tipo, eles perceberam que... Meio daí o nome, porque né? Eles perceberam que se ficassem jogando brazucas, ia ficando desatualizado. Porra, o torneio vai durar 7 meses, as escalações mudam, às vezes de uma semana pra outra, sabe? Aí o Bomba Pet começou a lançar atualização toda semana, disponibilizado numa locadora lá. A galera já ia com memory card e tudo mais, tudo tunado. Isso aí eu li numa matéria da Vice, inclusive, muito importante essa matéria pra você entender todo o complexo início do Bomba Pet. E, basicamente, isso se arrasta até os dias de hoje, assim, as atualizações acontecem o tempo todo. Um exemplo disso é quando teve o vazamento de óleo no Nordeste, agora no fim de 2019. Aí o Bahia anunciou, no dia 20 de outubro, que ia entrar em campo com um uniforme específico para protestar por causa desse vazamento, que as autoridades não estavam fazendo nada e fizeram uma versão do uniforme manchada de óleo. Cara, deu algumas horas pro Bomba Pet fazer esse uniforme no PC e lançar o Bomba Pet atualizado com o novo uniforme. Assim como, por exemplo, esses dias anunciaram o uniforme 2 do Flamengo para 2020, umas novas contratações do Internacional e, tipo, o Bomba Pet atualiza o tempo todo. Não tem erro, é 100% atualizado mesmo. E isso eles cumprem até uma, né, década. Mais de uma década facilmente. Isso. Mais de uma década. Outro exemplo também, e esse ficou bastante claro na minha mente, foi quando o Clube Atlético Paranaense sofreu seu grande rebranding, recebendo mudanças ali na grafia do seu nome, inclusive um logo novo. Foi quando o Atlético passou a ter um TH ali no Atlé. Então passou a ser A-T-H-L-E. E virar, Atlético. O pessoal fala Atlético, né, então, Atlético, e inclusive teve uma mudança no seu logo também, com uma aplicação um pouco diferente lá, escrito Cap, mas com o desenho do Furacão e etc. No Bomba Pet, a atualização veio em pouquíssimo tempo, inclusive antes do Sport TV, que no jogo seguinte do Atlético ainda estava com o logo antigo, ainda estava com o nome antigo, enquanto no Bomba Pet já estava o quê? 100% atualizado, pois é. Cara, isso é surreal. E eu completo, cara, porque isso vai além do jogo. Eu tava dando uma olhada no Twitter do Bomba Pet. Cara, é surreal. É tipo, eles fazem retweets de alguma coisa. Um tweet aqui, por exemplo. Fulano tem que pagar a promessa. Ele tava com... Era um jogador do Palmeiras que pintou a cabeça de verde. Aí ele, 100% atualizado no Bomba Pet. O mesmo personagem, o mesmo... atleta no Bomba Pet de cabelo verde, saca? É um negócio surreal. Outro detalhe, isso aí também é bastante importante. Como você mesmo falou, ele não se mantém apenas no futebol. Por exemplo, o Bomba Pet se tornou famoso por trazer músicas do momento.
nos seus menus. Então ele tinha ali o funk do Bomba Pet, que era muito clássico, mas também ali quando você ia montar a sua escalação pro seu jogo, sempre tocava uma musiquinha. Eu me lembro de ver... Chorão, Chores, Chorão, né? Chores estava lá, né? Eu não posso falar Chores, né? De acordo com o pessoal, mas... Só os íntimos, né? Pois é, só quem é brother. Isso é apropriação cultural, galera que não é de Santos não pode nem ouvir Charlie Brown mais. É isso aí, você tá dizendo, então eu não posso mais ouvir, inclusive não ouvia. E nem vou falar Chores também mais. Mas olha, eu me lembro, ó. NX0, Razões e Emoções, enquanto estava no top 1 da Mix, estava tocando lá. Saiu o NX0, entrou Justin Timberlake, What Goes Around Comes Around, tava lá no Bomba Pet. Michel Teló, tava lá no Bomba Pet. E entrava sempre a atualização, inclusive, de músicas. Isso é muito louco. Então, assim, além deles estarem ligados a todo momento nas notícias esportivas, sei lá, vai, o Bruno Henrique do Flamengo acabou de fazer um corte novo no cabelo, os caras já atualizaram isso no Bomba Pet. Eles também estão ligados, tem uma curadoria musical aí. Eles sabem o que tá bombando na rádio e outra. O funk, vai ter o funk do Bomba Pet, vai ter um sertanejo, vai ter um rock triste, na época que era emo, o NX0 lá pra você ouvir. Então assim, cara, não dá pra não gostar do Bomba Pet, entendeu? E enquanto tava todo mundo fazendo umas capas super pornográficas, colocando mulher com pouca roupa pra atrair o tiozão a comprar o jogo. No cabelo, o Bomba Pet fazia uma versão família. Eles sempre foram, assim, mestres do Photoshop na época. Você reconhecia o Bomba Pet só de bater o olho, porque... E mestres do capitalismo também. Mestres do capitalismo grande... Venderam demais. Então, não sei se no capitalismo, porque como era camelô, será que eles vendiam com pro camelô? Com certeza. Inclusive, não. Aí eu lembro será? De uma história. Eu me lembro... Não, com certeza vendia. Não tem como tu manter o bagulho até hoje sem tudo. O bagulho é open source. Você vê na entrevista dos caras, a comunidade se ajuda. Lança estádio... Um cara vai lá e faz o estádio, porque ele sabe que vai poder incluir isso no Bomba Pet. Assim como eles disponibilizam todo o material pra galera também. Ô, tem uma parada, isso eu me lembro muito claramente. Comunidade do Orkut, quando o Robinho estava pra ir pro Chelsea. Que ele acabou não indo, foi pro Manchester City. Robinho estava pra ir pro Chelsea. Saiu um Bomba Pet, eu acho que esse era o 7 ou 4. Era alguma coisa assim. E na comunidade Bomba Pet oficial do Orkut, apareceu uma postagem no fórum do cara dizendo... Não comprem o Bomba Pet tal nos camelôs, porque esse Bomba Pet é falso. E eu achei a coisa mais espetacular do cara chegar e falar, velho, reivindicar a origem daquele Bomba Pet que estava rodando nos camelôs e dizer, não era o Bomba Pet de verdade, não era a atualização de verdade. Isso de fato é uma coisa pra se preocupar, que nem a falsa dupla Patati Patatá que causou uma comoção aí numa cidade, teve gente desmaiando e tudo mais. Os falsos Lucas Netos. É verdade. Né? Falso Lucas Neto aí também. Diga não aos falsos profetas. Olha, Gardenzeira, eu não sei como eles rentabilizam o Bomba Pet, mas eu sei que tem um site no ar com domínio Bomba Pet, onde você pode comprar mídia física e chamar no zap, velho. E outra, se entrar agora no YouTube deles, eles estão fazendo 3 lives. Uma, se não me engano, é de GTA San Andreas, outra de GTA V e outra de Resident Evil 4. Eles estão agora fazendo 3 lives no YouTube, ao mesmo tempo. Que a loja do Bomba Pet, ela também vende jogos. Inclusive, uma super promoção de R$19,90. É, por exemplo, aqui o Resident Evil 3 para PlayStation 2 é de R$19,90 por R$19,90. Quase uma Steam Summer Sale. Oh, PlayStation 2, GTA Zombies. Aí. GTA Zombies. Eu não sei que jogo é mas esse. Mas já quer jogar, né? Já muito quer bom. Jogar, é isso aí. Super promoção de R$14,90 por R$14,90. O GTA é um que um dia a gente tem que fazer um podcast só dele, porque GTA tem que trazer Need for Speed, GTA Jay-Z. Rio, GTA São Paulo... O GTA San Andreas, ele foi explorado de tantas formas. Ainda assim, é, né? Ainda é. Era coisa do tipo ter uma parte lá que era do Rio de Janeiro, aí ter o acelerador do Need for Speed. Então, assim, um pouco de cada jogo ali fazendo uma grande novidade. Ou, outra parada que eu queria meu falar Deus também... Meu Deus do céu. O quê? Fala. Ai, meu Deus. Pedrão morreu. Eu não sabia, mas... Na loja do Bomba Pet tem GTA V pra PlayStation 2. Geomatrixgames.com/loja. Acessem agora se você quer garantir o seu GTA V pra PlayStation 2.
É, deve ser um GTA V em que você só consegue jogar com o Franklin, né? Que no caso é o CJ, mas você muda o nome dele ali, não tem problema não, ninguém vai perceber. Cara, a gente brinca, mas assim, o brasileiro ama muito futebol. E o brasileiro fica de olho em qualquer coisa que acontece, sabe? Só a comoção que foi o Sampaoli falando que ia sair, não ia sair do Santos, por exemplo. O Flamengo ganhando. Tipo assim, tudo que acontece no futebol reverbera pro Brasil inteiro, basicamente. Dos times da Série A. Ô, Matheus, eu vou trazer uma ideia, mais um ponto aqui que eu tinha me esquecido, lembrei, esqueci de novo e lembrei mais uma vez, que é, Pedrão deve lembrar dessa. O Bomba Pet, além dos times 100% atualizados que ele sempre teve, ele também trazia times modificados, criados e que só existiam no Bomba Pet, como, por exemplo, o time Adidas e o time Nike. Tu lembra disso, Pedrão? Eu lembro disso, inclusive... Isso é tão nostálgico, cara, que eu tava vendo uns vídeos, era muito roubado os jogadores do time Nike, cara, era surreal. Eles basicamente criavam, eles trouxeram o conceito que o Ultimate Team veio trazer agora no FIFA oficialmente. Mas já existia naquela época em que você pegava o jogador, aquele jogador era de um time que era patrocinado pela Adidas, e você montava um Dream Team em cima de grandes jogadores que eram patrocinados por aquela empresa, ou por outra, no caso da Nike. E você poderia gerar ali dream matches inacreditáveis. Caraca, como é que seria se o Ronaldinho, o Messi e não sei mais quem estivessem jogando juntos? Cara, a possibilidade e a criatividade do brasileiro para fazer as coisas, isso é surreal. Desde comidas, né? Que a gente inventa tudo aqui, modifica, copia algum lugar. E, cara, nos jogos não seria diferente, né? Tá aí o Bomba Pet pra mostrar. Recentemente, o Alan, que é um dos, sei lá, responsáveis pelo Bomba Pet, hoje ele não edita mais, né? Existem, como o Matheus falou, é open source, então um monte de gente coloca a mão na massa pra atualizar o Bomba Pet, mas ele foi um dos cabeças aí, um dos responsáveis pra iniciar todo esse rolê do Bomba Pet. Ele fez dois times, o time do Cocielo, do Júlio Cocielo, youtuber, que é fanático pelo Bomba Pet também. O time do Cocielo é um monte de Ibrahimovic, que é o ídolo dele, e o Cocielo contra o time dele, do Alan, que é o criador, né? Ele foi convidado, inclusive, pro futebol do YouTube, dos youtubers, que foi um evento que o Cocielo fez. Então, cara, o Bomba Pet, ele chegou num nível de personalização, cara, que é surreal. É surreal, os caras fazem literalmente o que eles quiserem. Se eles quiserem fazer, sei lá, DC versus Marvel... De um lado, Avengers contra a Liga da Justiça, eles conseguem. E digo mais, Superman daria um excelente atacante. Quero ver competir com ele na cabeçada, não compete. Eu não duvido, a gente ainda teria a voz de Guilherme Briggs narrando o jogo. Nossa, cara, vamos sugerir isso? Isso é uma coisa que só o Bomba Pet é capaz de fazer. E só Guilherme Briggs, com seu enorme coração, seria capaz de ajudar. Acho que ele não narraria não, hein? Mas enfim, vamos dar ideia aí. Então, Guilherme Briggs, você que com certeza nos ouve, vai participar ali do próximo Bomba Pet, narrando uma partida exclusiva entre Marvel vs DC. Tenho certeza de que vai ser um evento inacreditável pra todo mundo e a gente conta com a sua participação nisso aí. E o Ezra Miller também, se quiser participar, como Flash. Quem? O Ezra Miller lá, porque ele vai participar daquela série da DC de televisão que tem o orçamento dos Trapalhões. Então... Cara, é muito ruim essa série. Já que ele tá aceitando qualquer coisa aí, porra, a gente pode negociar uns teclados pra ele, um mouse e tal, e ele participa do Bomba Pet. Fala, ô cara, um DAV2, vamos lá, participa aqui do Bomba Pet. Cara, ó, se a gente for pensar assim, friamente, a gente tem um contato próximo, né, do Alan, a gente consegue arrumar. Se a gente fizer arranjar mesmo um futebol das estrelas aí, DC versus Marvel, narrado pela Razer, com a ajuda da galera aí da TV Marisol, Netflix. Cara, vamos fazer essa pira aí. Deve ser muito louco. Vamos fazer, tá ligado? Novidades em breve. Você não precisa participar do torneio da TV Marisol pra poder ter o seu próprio Kraken X-Lite. Você pode comprá-lo agora, neste momento, na House of Gamers, numa promoçãozinha maravilhosa, 10 vezes sem juros de R$27,90. Você pega ali um headset ultra leve, de altíssima qualidade e maravilhoso, que vai te garantir aquele conforto ali durante as suas jogatinas por horas a fio, porque ninguém joga Bomba Pet só por 20 minutos, né, Pedrão? Com certeza. É Kraken X Lite, que tá num preço super acessível, fone super qualidade.
Aproveitem essa promoção que vai durar por pouco tempo. Vamos que vamos, é isso aí, pessoal. Um grande abraço pra todo mundo que assistiu esse podcast. Fiquem de olho porque semana que vem estaremos de volta e até a próxima. Falou, valeu. Valeu, falou. Abraço.